A paz do Senhor Jesus, tudo bom com vocês? A paz do Senhor! Vamos esperar o pessoal entrar, né? Enquanto isso, eu vou aqui compartilhando, né? Vamos ver quem tá ao vivo agora. Eita, a gente tá fazendo aqui a live surpresa, né? A gente apareceu aqui gravando. Vou esperar o pessoal entrar pra gente louvar a Deus. E eu creio que vai dar tudo certo. Papai ali atrás. Agora é bênção, vai dar certo em nome de Jesus. Ei, gente, a paz do Senhor, tudo bom com vocês? Bom, tô aqui compartilhando a live, né, pra convidar todo mundo pra participar, pra louvar a Deus juntamente com a gente. E eu creio que vai ser bênção. É uma live de Jesus, de adoração, né, Thalita? É, sim, mas vai ter uma pequena palavra. E eu creio que Deus quer falar com você. Vai falar, eu creio que vai. Porque o nosso Deus, ele é fiel, né? Nosso Deus, ele é maravilhoso. Enquanto o pessoal vai chegando, gente, eu gostaria de convidar vocês para ir compartilhando essa live. Convidando os amigos para vir cultuar Deus juntamente com a gente. E eu creio que você vai sair daqui muito abençoado. Em nome de Jesus, né? Tudo vai dar certo. Em nome de Jesus. Eita, Deus maravilhoso. Esperar o pessoal entrando aqui, né? Eita, glória. Vai dar certo, em nome de Jesus. Deus, ele é maravilhoso. Gente, eu tô compartilhando nos grupos, tá? Tô compartilhando. Isso que ainda tô... Compartilhem, compartilhem, compartilhem. Vai dar certo, em nome de Jesus. Eita, glória. Bom, gente, lá vou eu. Vou começar a louvar a Deus. E eu gostaria de falar pra vocês que... Pra quem chegou agora, a paz do Senhor Jesus. E eu gostaria de avisar vocês que o meu clipe foi ele. Já está lá no canal juntamente com o playback. Pra você que quiser louvar bastante, quem ainda não ouviu o hino foi ele. Eu gostaria de dizer pra você que é um hino novo, que eu lancei o clipe há poucos dias. E mês que vem vai estar chegando o clipe novo também lá no canal do YouTube. Então não esqueça de se inscrever no canal Thalita Santos, tá bom? E que Deus abençoe a todos vocês, tá? Que essa live venha alcançar o seu coração. É a nossa live relâmpago que a gente aparece aqui assim, né? Vamos louvar. Cíntia chegou de São Paulo esses dias. Tô aproveitando a oportunidade pra vir louvar juntamente comigo. Tava com um tempão que ela não participava de uma live comigo, né? Então ela é minha irmã, tá, gente? Vamos louvar a Deus, né? Vamos louvar. Vamos começar com o hino. Peraí, gente, vamos começar com Foi Ele? Que é o lançamento novo, vamos? Um pedacinho, né? Quem foi que deu sua própria vida, sarando as nossas feridas e nos dando perdão? Quem foi que mesmo ao terceiro dia ressurgiu nos dando vida e a nossa salvação? Ele Cordeiro, na cruz ele expirou tudo por amor. Ele ressuscitou, venceu a morte. Ele é o Senhor. Ele é o quê? Nosso Deus forte. Foi ele quem abriu o mar. Sem ao menos pés molhar. Quem foi? Foi ele quem livrou a Daniel. Nosso Deus, ele é fiel. Na verdade, ele é tudo. Olha só. Foi ele quem me tirou lá do mundo, quando estava sem o mundo. Ele me estendeu a mão. Aleluia! E hoje vivo sempre o exaltando, por ter me abençoado e viver sempre ao meu lado. Assim já. Ele se entregou como um cordeiro. Na cruz ele expirou tudo por amor. Ele ressuscitou, venceu a morte.
alma para o seu povo passar, sem ao menos pés molhar. Foi ele quem livrou a Daniel, nosso Deus, ele é fiel, na verdade, ele é tudo. Pra quem tá entrando agora, paz do Senhor pra todos vocês. Paz, Senhor Jesus! Eita, glória! Quem é que tirou a gente lá do mundo, hein? Quando a gente tava sem nenhum rumo, foi Deus. Quem é que alcançou o mais pobre pecador? Aquele que se encontrava em um charco de lodo, foi Deus. Quem foi aquele que veio trazer socorro pros momentos da angústia? Foi Deus. Quem é que tem te sustentado até hoje? Deus. Eita, glória a Deus, aleluia. Vamos louvar a Deus com hino provações, Cíntia, vamos? Vamos, sim. Medita na letra desse louvor onde você estiver. Fecha os olhos. Eita. Deixa Deus falar contigo aonde você estiver. Aleluia. Provações, Deus envia provações, mas conhece muito bem os seus limites. Situações são cruéis, situações que aparecem te deixando assim tão triste. Por que será que as lutas não acabam? O dia da angústia não tem fim. Os olhos, muitas lágrimas desabam. Você diz, será que Deus se esqueceu de mim? Mas escuta bem. Mas Deus conhece bem a sua vida. O teu sofrimento tem medida. É no teu limite que Deus vai agir. Falta muito pouco para conseguir. Provações e lutas não são invencíveis. Você crê no Deus das causas impossíveis. Levante a cabeça e olhe para o céu. Deus jamais te esquece, ele é fiel. Provações, Deus envia provações. E você é capaz de superar. Você é capaz de superar. Provações, Deus envia provações, mas também traz soluções. Tudo muda e vai mudar. Ei, mas escuta só, olha. Mas Deus conhece bem a sua vida. O teu sofrimento tá tendo medida. É no teu limite, olha, que Deus vai agir. Falta muito pouco para provações e lutas não são invencíveis. Você crê no Deus das causas impossíveis. Levante a cabeça e olhe para o céu. Deus jamais te esquece, ele é fiel. Provações, Deus envia provações. Da pior das situações, você é capaz de superar. Deus envia provações, mas também traz soluções. Tudo muda e vai mudar. Eita, glória a Deus! Vai mudar, né, Thalita? Muda. Deus permite provações na nossa vida, mas acredite que Deus permite, mas é para nos fortalecer, para a gente crescer na presença de Deus. Nada acontece na nossa vida por acaso, acredite. E essa luta não vai durar para sempre. Glória, é verdade. Porque na realidade, essa luta que você está passando hoje, quem te disse que era para tua morte? Na realidade,
Essa luta te fará crescer. Você nem imagina o que Deus está fazendo na tua vida. Talvez você olhe e você diz assim, mas Thalita, essa luta aqui, essa provação, eu não sou capaz mais de suportar. Eu não sou capaz de superar. Não dá mais certo para mim. Mas só que bom que você e eu, nós temos Deus. Essa luta não vai te fazer parar. Não vai te fazer desistir. Se por acaso hoje você parou um momento para olhar para tua caminhada, desistiu parar, desistiu sair, desistiu lançar tudo de lado, desistiu de tantas coisas na sua vida, mas hoje eu vim te dizer uma coisa: pare para respirar, para orar, mas não para na sua caminhada para você querer desistir de algo.